Holding me back, gravity's holding me back. I want you to hold out the palm of your hand. Why don't we leave it at that? Nothing to say when everything gets in the way. Seems you cannot be replaced, and I'm the one who'll stay. Oh, in this world. Olá pessoal, tudo bem com vocês? Oi pessoas, tudo bem com vocês? Hoje é dia 29 de outubro de 2022, tá? Oi pessoas, tudo bem com vocês? Hoje é um dia muito importante para mim e para a Bárbara. Estamos aqui para oficializar nosso noivado e dar mais um salto no nosso relacionamento, que já tem 7 anos e 6 meses. Tava na hora, né? Então eu já venho preparando esse momento há um bom tempo e resolvi gravar tudo para vocês, para que vocês pudessem ver tudo o que aconteceu de alguns meses para cá, tá bom? Então me acompanha aí. Tudo começou no mês de junho, quando veio o Dia dos Namorados, dia 12 de junho, e eu cogitei em comprar uma aliança para a Bárbara. Mas meu pensamento foi basicamente uma semana antes do Dia dos Namorados, e isso seria basicamente impossível, porque primeiro eu estava sem grana, e segundo que as alianças não são feitas assim, de a noite para o dia, e muitos dos lugares não têm a pronta entrega. Quando tem, é um valor exagerado, então fora da nossa realidade. Então eu resolvi adiar esse pedido para outubro, que seria o aniversário dela, dia 24 de outubro, onde ela estaria completando 25 anos. Acredito que seria uma data muito importante para ela. Mas o pedido não aconteceu dia 24 de outubro. Vocês vão ver aí tudo que foi que aconteceu, tudo que eu planejei, por que isso aconteceu. Então, a primeira pessoa que realmente assim, me ajudou a fazer tudo isso foi a Carla. Falei com Carla, eu tô precisando disso. Na verdade, primeiro eu falei com o Dom. E aí o Brandon disse, cara, com Carla primeiro, que a gente pode fazer um negócio mais profissional. E aí eu resolvi falar com Carla. Carla, e aí, como é que a gente vai fazer? Ó, tenho minha ideia, essa, tem que ser no trabalho dela. Porque eu quero realmente fazer uma surpresa pra mim. Eu quero me expor pra ela. E quero que veja outras pessoas também vejam essa declaração realmente de amor que eu tenho pra fazer pra ela. Então Carla me deu todas as ideias. Poxa, por que a gente não pode fazer um vlog? Ao invés de você filmar somente o dia, o momento do noivado, eu filmo o noivado, no caso ela, com a câmera fotográfica, e você filma todos os detalhes, todos os preparativos. Você vai filmar tudo o que vai acontecer, desde a escolha da aliança, desde a escolha da roupa, pode ser também, desde a escolha da música, você estudando a música e tudo mais. De primeiro eu já topei a ideia. Então assim, embarquei de cara mesmo nessa ideia, que era escolher a aliança, escolher a música, praticar o meu saxofone, que eu estava meio sem prática com saxofone, não é um instrumento que eu utilizo na diária, e fazer realmente aquele momento acontecer, né? Então foi um desafio e tanto, muito grande mesmo. Para algumas pessoas pode parecer normal, né? Um saxofonista tocando saxofone, beleza, mas não é bem assim. É um saxofonista pedindo a mulher em casamento, tocando uma música especial, num momento especial. Então eu resolvi fazer isso e graças a Deus deu tudo certo. Então eu já tinha falado com Carla, eu já sabia o modelo da aliança que eu queria. Então eu já sabia onde seria o pedido. Eu já tinha basicamente a música em mente, mas acabei alterando depois, no meio do percurso. Eu já sabia o que era que eu queria fazer, tocar o saxofone, já tinha o modelo da aliança, tudo direitinho. Mas faltava eu ir em busca daquilo. Faltava eu ir nas lojas, olhar os valores das alianças, pesquisar tamanho, que eu não sabia o tamanho da minha aliança, da aliança dela. Então foi um desafio tanto. Eu tive algumas oportunidades, por exemplo, no trabalho dela, ela não utiliza aliança, porque é um trabalho de cozinha, manipulação às vezes de alimentos, não sempre, mas às vezes sim. Então ela deixa a aliança lá em casa, que ela passou o inverno lá em casa. Então eu às vezes pegava a aliança dela sem ela ver, né? A gente saía para trabalhar, no meio do dia eu passava em alguma joalheria, olhava lá o tamanho das alianças dela, o número, olhava o número da minha, voltava para casa e antes dela perceber eu tinha que botar a aliança lá de volta, assim que a gente chegar em casa.
E o pior é que ela saía junto comigo e voltava junto comigo também, na maioria das vezes. Então assim, foi algo bem difícil. E foi o que fez com que esse momento fosse, a surpresa fosse melhor ainda. Para a escolha da música, eu estava assistindo no YouTube e um saxofonista brasileiro estava tocando uma música do Thiaguinho. E eu olhei assim, cara, que som, o cara tá tocando um saxofone igual o meu, tá tirando um som muito lindo, uma expressão bonita. E a letra da música brasileira, do Thiaguinho, era sensacional, era realmente o que eu queria passar para ela, o que eu queria dizer em palavras para ela. Mas que no momento eu não poderia falar em palavras porque eu estaria tocando. Mas assim, como é uma música que ela conhece, então automaticamente ela iria cantar junto comigo. E todas as pessoas ao redor também saberiam o que era que eu estaria dizendo para ela. Todas as pessoas que conhecessem aquela música. Então, comecei a estudar essa música, uma música muito bonita. Vocês vão ver ao final desse vídeo como é que foi o momento, como é que aconteceu tudo. Então, esse vídeo ficou para realmente registrar todo esse momento especial, todo esse carinho, todo esse envolvimento que eu tive, né, para planejar todo esse momento especial e que vai ficar marcado para o resto das nossas vidas. Bom, como nós vemos que ficou uma dúvida com relação ao tamanho da minha aliança, então eu vou dar uma passadinha ali numa loja, espero que vocês me acompanhem aí, para a gente ter essa certeza de qual numeração para que não aconteça nada de errado. Então me acompanha aí nessa jornada novamente. Vem comigo! Bom, acabei de vir aqui numa loja, dar uma olhada como é que seria o tamanho das alianças. Carnaúba Joias aqui em Maceió. Pela minha prova, meu dedo seria um 21 e o delas, da última vez que eu comprei, foi 2 números abaixo. Então se o meu hoje é 22, mas está folgado, então ele seria o 21, né? A minha aliança velha é 22, mas a nova seria 21. E a dela, atual, é 20 e a nova seria 19. Tô torcendo para que isso dê certo. Então vamos embora, vamos pra casa que ela tá me esperando agora, ela não pode saber de nada disso. Hoje foi dia de concluir mais uma etapa na organização da nossa missão, que é as alianças. Então, hoje pela manhã, minha mãe mandou mensagem dizendo que as encomendas já tinham chegado e eu já imaginava que era isso. Fui na caixinha, bem bonitinho. Comprei em São Paulo, tá? E em Maceió os preços estavam absurdos, então optei pelo custo-benefício. Então veio uma caixinha bem bonitinha. Tudo as alianças, fiquei apaixonado pelas alianças. Lindo, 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 lindo. Tá? Não vou mostrar agora, esse dá suspense, vocês vão ver no dia 25 de outubro, que é o dia da nossa surpresa, o dia do nosso pedido, o grande dia. A gente tá aqui escondida na distância.
Ela te amigo pra lá.